E aí, meus pequenos gafanhotos, beleza? Para. Não é gafanhoto. É meus pequenos gafanhotos. Desculpa. Bom, corrigido o erro. E aí, meus pequenos gafanhotos, como é que vocês estão? Beleza? Mais um sabadão chovendo, mas estamos juntos. Rapaziada, você não tá louco, não. Não tá. A descrição do vídeo tá certo. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Como conectar aí a Copix P510 da Nikon para gravar? Você tentou jogar fora assim como eu, já desistiu, não foi? Foi que eu sei. Bom, enfim, calma aí, fica aí, rapaziada. Fica aí, assiste até o final. Roda aquela vinhetinha marota. Roda, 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 roda. Bom, agora que você viu a super vinheta, show de bola, né, meu? Vou pedir, claro, para você se inscrever no canal, dar aquela moral, aquele like marotaço. E é isso. Bom, como que você fez essa mágica, Fornica? Meu, é muito simples. Ó, só lembrando que esse vídeo é específico para você que tem uma Nikon P510 e queria jogar ela fora, meu pequeno gafanhoto. Não jogue. Eis que surge a mágica. Tá aqui a parada. Olha só. Só que assim, cara, eu tenho duas notícias para te dar. A boa eu já te dei. Dá para ligar e dá para gravar. Boa. A ruim, você tem que gastar uma moeda. Você tem que gastar uma moeda. Enfim, olha só. Essa é a mágica. Aí, ó. EasyCap. O que que é o EasyCap? Ele é uma placa de captura de vídeo USB, beleza? Pô, Vagnão, e quanto que ela custa? Eu vou deixar na descrição, meu pequeno gafanhoto. Ela custa em média 38, R$ 35, beleza? Ela vem pelos correios, cara. Eu gostei, não demorou para chegar. O vendedor, show de bola, beleza. E que mais você comprou, Fornica? Eu comprei esse cabo aqui, ó, tá vendo? Que é um cabo de áudio e vídeo. Se você reparar no lateral da câmera, ele tem isso daqui, ó. Vamos lá ver se pega. Olha lá, tá vendo aí, ó? Olha lá, aqui, ó. Vamos lá. Esse é o HDMI e esse aqui é onde carrega, certo, gafanhoto? Você que tem essa câmera. Só que aqui, nesse breguelinho aqui, ó, tá escrito áudio e vídeo out. Vai estar escrito aqui. Então esse cabo é de saída de áudio e vídeo. Para que, ó, para você ver aqui, ó, que é ela mesmo, tá aí a Nikon, beleza? Você achou que era mentira, né? Que não dava, né? Eu também. Bom, enfim, ela dá e eu vou ligar para você aqui novamente. Fica aí. Bom, já liguei a câmera, ela tá aqui e para você falar que eu não tô de H, eu vou pegar essa câmera aqui e ó, vou filmar ela. Olha ela lá, me filmando, ó. Uma filmando a outra. Ah, que beleza. Aí, ó. Beleza? Olha lá. Você vendo essa daqui? E a outra lá filmando. Beleza, meu pequeno gafanhoto? Então, assim, deixa eu encaixar minha câmera aqui. Beleza. Para você que achava que não dá certo, dá certo. Então, eu vou pedir para você deixar aquele like, se inscrever no canal. Entra aí e, se quiser, adquira os produtos. Beleza? Tamo junto. É Fornica. Mais um tutorial para você. Beleza, meu querido? Fiquem com Deus. E bora para uma zoação do CSGO que eu vou postar na sequência. É nóis. Fiquem com Deus. Abraço!